Abdi, é caro essa. Ah, é caro, assim, já tomou. Ah, mulher, olha, tá a mulher, vai, que leu aí. Ah, tá, vai, eu vou com tudo que leu aí. Ah, não, se você cheiradeira, ô, mano. Que não tem, bem. Tá, uma pedra lá de olhar. Ah, qual é a pedra lá? Ah, não. Ah, não, é? Doutor. Ah, bolo show? Ah, doutor. Não, mulher, vai. Ah, ele é, não, mãe. Ah, lá do coé pra mim. Ah, do coé pra mim. É pra mim. Ele é, não, mãe. Que leu aí, que leu aí. Que é o amor, não é o amor. Que leu aí, que leu aí. Que leu aí, vai, que leu aí. Yeah! Que me mapa. Olha o dano de mim, pela aí.